Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que mais de 1.700 unidades habitacionais foram entregues hoje pelo Minha Casa Minha Vida em Tocantins. Novas regras garantem mais segurança para os pacientes renais crônicos que fazem hemodiálise. E ainda, terminam no próximo domingo as inscrições para o programa Brasil Voluntário, que seleciona interessados em atuar na Copa do Mundo do Brasil. Estas e outras notícias daqui a pouco, às sete da noite, na Voz do Brasil. Em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!